Wendell, na tua opinião, por que no Brasil ainda é tão pecado, é tão vergonhoso falar que quer ganhar dinheiro ou pior, falar que tem dinheiro? Existe existe todo um tabu em relação a dinheiro no Brasil. É tão ou mais tabu do que falar sobre sexo. Você quer arrumar inimizade? Chega numa mesa de formatura. Lembra quando a gente ia em formatura? Lembra daquela época Lembra? que a gente ia na formatura né? de pandemia? Você chega lá. E aí, você sentou na mesa, e como é que você tá? Tudo bem? Marcelo, João, Renata, tudo bem? Como é que você tá? Wendel, meu nome. Você ganha quanto? De cara, você pergunta. É um puta tabu. Você você o que é isso, você quer saber quando eu. Pra você ter ideia, teve uma amiga da Karina que ela quase acabou a amizade, assim, com a Karina. Quando eu cheguei, ela tava lá falando e tal. Ah, eu não gosto do meu trabalho. Eu falei, quanto você ganha? Ela, mas como assim? eu falei, é pecado? Você tem vergonha? Eu falei, não, eu não tenho vergonha, eu tenho orgulho. Então me diz se você tem orgulho. Ela ficou, sei lá, um ano para me falar quanto ela ganhava. Tá? Fabrício, é um beijo para você, tá? <laughs> e aí qual é o hoje tipo super amigos de novo aquela claro. coisa toda, mas ela ficou com isso. Então é um tabu. As pessoas elas têm uma dificuldade muito grande de entender que quanto mais você gera, agrega para a vida das pessoas, mais dinheiro você faz com aquilo. As pessoas mais ricas via de regra são as que impactam mais positivamente a vida das pessoas. Anota isso aí, você precisa tatuar na sua testa. Como é que é? Repete isso aí que eu quero. Assim? As pessoas mais ricas são aquelas que mais impactam positivamente a vida das pessoas. Se você hum. é uma pessoa que impacta positivamente a vida de uma pessoa, poucas pessoas, você vai gerar pouca riqueza. Se você é a pessoa que impacta a vida de milhares de pessoas, igual vocês impactam aqui, a quantidade de visualizações que vocês têm, a quantidade de, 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 de inspiração que vocês levam, com todos os atletas, com todo esse ecossistema que vocês criaram, vocês impactam muitas pessoas. E é por isso que você anda de Porsche, merda. E é por isso que você tem a casa lá no condomínio caro pra cacete. Entendeu? As pessoas têm dificuldade em entender isso. Aí o outro cara lá, que não agrega nada, que é um marombeiro que vai lá, o cara treina lá, não arrasta ferro lá no interior lá. E aí o cara fica puto com você. Porque o cara tá se ferrando um tempão lá, agregando só pra ele. O cara não tem uma conta de Instagram que ele motiva as pessoas, não faz porra nenhuma em relação a isso. E fica puto com você. Como é que pode? O cara. Tá no shape, o cara tem a empresa, o cara tem um CT que treina os atletas que estão indo pro e eu nunca na minha vida vou pro Olympia, o cara agrega, o cara é rico ainda. Não, eu preciso falar mal dele. Então existe essa crença nas pessoas que... As pessoas que têm dinheiro estão passando outras pessoas para trás. As pessoas que fazem dinheiro só têm dinheiro porque enganaram alguém. E as pessoas não conseguem entender que por trás de um energético Life Strong desse tem um ser humano que foi lá e criou a empresa. O cara come batata Pringles e ele não consegue entender que lá atrás teve um desgraçado que criou a batata e ele está comprando porque alguém criou. Então ele, o cara vende muitas batatas para muitas pessoas e ele ficou multimilionário. E o cara não consegue entender que ele pode começar a fazer hoje batata frita em casa e entregar pelo iFood. E daqui a 30 anos ele vai ser o dono da próxima Pringles. Ele não consegue entender, porque ele tá muito ocupado vendo Big Brother e sabendo da vida da Carol com o cacete. Caramba! Cara. Você entende? Então, assim, as pessoas acham que o ter dinheiro tá ligado a você passar outras pessoas para trás. E é justamente o oposto. Mas as pessoas, elas têm. Elas têm esse ranço. E sabe de onde vem isso, cara? Na nossa cultura. Quando você era criança. Pô, eu, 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 isso acontecia comigo. Quando eu era criança, meus pais estavam vendo novela. E eu passava lá e via um pouco de novela. Natural, você é criança e tal. Aí eu lia gibi. Entende? Qual era o super-herói que eu mais adorava? Cara, o super-herói que eu mais adorava era o Homem-Aranha. E o Homem-Aranha era o quê? Pobre, desgraçado entende então eu achava graça sabe que bonitinho o é pobre e tal não tem dinheiro nem para comprar um negocinho de teia ali eu já que... gostava do Batman porque ele era montado no dinheiro montado no dinheiro <laughs> homem de ferro né homem de ferro meu predileto então e aí o que acontece quem era o vilão é o cara rico aí a gente pega o quê? o, o maior canal de massificação de cultura no Brasil isso é um problema mundial, mas é uma narrativa que existe. O que é esse, maior canal de massificação de cultura no Brasil? Novela. E quase sempre quem é o vilão, o rico. Quase sempre quem é o mocinho é a pessoa, a menininha da favela. A menininha da favela trabalha na casa da rica e ela é humilhada pela rica. Da, sei lá, é a, a dona Ana, sei lá. Scarpelli, né? Que anda de taie <laughs> e colar de pérola que <laughs> ria assim e humilha a menina. Aí o que acontece? Por que isso acontece? Porque a Globo e os outros veículos de comunicação todo mundo todo precisa criar identificação. Tem mais pobre ou rico no mundo? Tem mais pobre. Então eu preciso fazer com que as pessoas pobres se identifiquem com o herói. Então eu amarro uma amarração de história do começo até o fim onde as pessoas se contorcendo para a pessoa mais pobre porque se identificam. E no final o que acontece quase sempre? A pessoa pobre fica o quê? Rica. Rica cazzo. <laughs> você entende? Então, assim, aí cria-se essa ilusão de que uh, o ter dinheiro é ruim. E aí, quando. Uh, é muito louco isso. Quantas vezes você viu uma notícia do tipo assim. É, jovem bilionário pagou todos os impostos do mês é, e está kits com a Receita Federal? Quantas vezes você viu isso acontecer no Jornal Nacional? Uhum. Não aparece. Agora, quando alguém. Por quê? E porque isso não gera tração. Agora, todas as. Tração da notícia. Todas as vezes. Que alguém vai lá e rouba, bota dinheiro na cueca e tal, bum, a me dispõe isso. E aí vai criando uma situação de que ter dinheiro é ruim, é desonesto, ter dinheiro é, é desrespeitoso. Então é toda uma máquina de comunicação que, se você faz parte dessa manada, e eu bato muito duro nisso, né? saia da manada, você pensa igual a eles. E aí é impossível enriquecer. É impossível enriquecer se você tem essas crenças profundas dentro de você.